people say that they want to be free. They look at him and they look at me, but it's only themselves they are wanting to see. And everybody knows about it. We talk all night and we're all turned on. Everybody heard him singing his song, telling us there was work to be done. Oi, aqui antes do vídeo, eu queria pedir para vocês para poder se inscrever, deixar seu like e divulgar o canal com amigos, porque isso me dá uma força. Aqui nesse canal eu mostro a fauna e flora brasileiras, bastante coisa sobre entomologia também, contando um pouco de curiosidades e mostrando comportamento, assim também servindo como um guia de identificação, já que com o melhor entendimento é mais fácil a preservação. Então, fique com o vídeo da mosca gigante. Oi, eu tô aqui em Ilhabela, que aqui eu encontrei essa mosca da madeira. Também pode levar o nome de mosca gigante devido ao seu tamanho. Eu vou contar um pouquinho sobre elas. Ela é uma espécie de mosca rara e pouco catalogada, sendo que seu primeiro registro no litoral sul de São Paulo faz aproximadamente um mês. Ela foi encontrada por pesquisadores do Instituto de Biologia Marinha e Meio Ambiente. Há um relato de que inicialmente, quando avistaram ela durante seu voo, confundiram-na com um beija-flor, por causa do seu tamanho. Mas depois observaram de que se tratava de uma mosca. Ela foi capturada e identificada na Universidade de Brasília como sendo uma Pantophthalmus tabaninus, de 6,2 cm de comprimento, onde depois foi publicado na Brazilian Journal of Animal Environmental Research. Uma coisa interessante é de que com o aparecimento desses insetos pode levar a danos ambientais, pois as suas larvas comem a polpa de árvores, o que pode levar à queda de árvores. É interessante também de que logo após a publicação do trabalho, encontrei essa mosca Pantophthalmus em Ilhabela, que é distante de aproximadamente 176 quilômetros em linha reta de Peruíbe, onde foi encontrada inicialmente, e aproximadamente 234 quilômetros por estrada. Provavelmente, então, ela deve estar em todo o litoral paulista, já que há registros fotográficos em Ubatuba. Aqui eu consegui encontrar em Ilhabela e há também o registro em Peruíbe. As suas fêmeas têm um rabo que é mais alongado, que na ponta tem o seu órgão reprodutor. Essa aqui, infelizmente, quando eu encontrei, ela estava com uma asa danificada. Os adultos delas não comem. Uma coisa que eu notei e achei bem interessante é de que quando ela se limpa, eu percebi que era bem similar à de moscas normais, mesmo com seu tamanho. Seus ovos têm uma coloração creme e são recobertos por pequenas células semelhantes a favos de mel. Eles são colocados nas cascas de árvores, de forma isolada ou em grupos. Depois de aproximadamente 24 dias, os ovos eclodem. Essas larvas podem passar até 4 anos em um tronco se alimentando. Say that they want to be free. They look at him and they look at me, but it's only themselves they are wanting to see. And everybody knows about it. We talk all night and we're all turned on. Everybody heard him singing his song, telling us there was work to be done. And we all sung the chorus of I Am the Walrus. Yes, Disneyland has come to town. Everyone's dressed and standing around. Alice is wearing her sexiest gown, but she doesn't want you to look at her. Beautiful people are queuing to drown. They wait for the lifeguard to put on his crown, but he's up at the other end of town, trying to talk to the mirror.
talks and he knows what he means. He sits on the floor and has beautiful dreams. Then he gets brought down by a woman who screams. But he knows it's only a record. Oh yes it is. His brave new girl stops feeding the ants.